tudo bem? Hoje eu estou com a minha skin do Roblox e o meu nome eu mudei pra Yumi. Por quê? Eu não sei, eu tenho que esperar a merda de 7 dias. Ou seja, eu não vou poder mudar. E eu tô sem boca. Tá, fala eu, capleco. Eu também tô sem boca, só que eu sou emo. Você tá curtindo Halloween. Não sei porquê, mas já passou o Halloween faz tempo. Halloween, querida. Deixa a minha skin. Você tá ouvindo? Sim, tô ouvindo, confia. 1, 2, 3. Deixa a minha skin!